Fala, Clara Geek, eu me chamo Bia. E eu me chamo Nicolas. E hoje estamos trazendo para vocês mais um vídeo lá do canal Vício Nerd. Galera, hoje, segundo Vício Nerd, esses aqui, ó, são os piores, tá? Filmes live action de animações famosas. Cara, pela thumb, eu vi que era do Pica-Pau, eu não assisti. Eu não vi a thumb. Eu não assisti do Pica-Pau, mas eu tenho certeza que o do Avatar. Cavaleiro do Zodíaco acabou. Será que o do Avatar vai estar aqui, hein? O primeirão que tu fala, né? É, mas porque agora foi a série. É verdade, pode ser, tá? Pode ser que ele esteja. O primeiro filmezão lá do Avatar. A gente não assistiu os Cavaleiros do Zodíaco também, mas no trailer eu falei que não ia prestar. Naquele filme, mancho, pra quem conhece Cavaleiros do Zodíaco, meu Deus do céu. Então, mano, bora ver como é que vai ser. Aproveita e inscreve aqui no canal se você não for inscrito. Deixa o like que nos ajuda muito e também nos acompanha na Roxinha, que tem live todo dia às 18. Partiu pro react. Então, galera, bora começar. O link do vídeo original tá na descrição, meu bora. Meu Deus, bora nós. 12. Ai, ai. Mesmo sendo muito óbvio que algumas mídias animadas simplesmente não dão certo com atores reais. Não. Ai, as empresas. Ali é o Jimmy Neutron? É. Não é Jimmy Neutron. É o time. É o time, né? É. Tá, Pai dos Mágicos, tá. Elas insistem, pois elas só pensam em uma coisa. Isso só piora mais ainda quando essa tal mídia animada vem de outra cultura, como por exemplo, a japonesa, né? E aí uma empresa americana vai lá, tenta adaptar essa obra para seu público, tenta colocar sua própria magia, seu próprio brilho. Aí, meu amigo, pode ter certeza que vai vir bomba na certa. Nesse vídeo iremos abordar algumas dessas bombas em live action, mano. De animações famosas, incluindo tanto obras orientais quanto ocidentais. Mas antes, como eu sei que vocês vão me cobrar, né? Nesse vídeo eu não vou citar a evolução das Bolas do Dragão, nem o Último Monge Cabeça de Rolo. Pois esses dois filmes, por mais horríveis que sejam, já foram citados em outro vídeo do canal. No lugar deles, vou citar novas aberrações. Mas antes, uma palavrinha. Project Z está de volta aqui no canal. Sim, aquele app onde você pode fazer amizades, criar ou participar de vários grupos, um deles o meu, entre outras coisinhas. Porém, agora está com uma novidade incrível, que é a ferramenta de inteligência artificial. Uau! Pega no meu. Onde você pode criar uma imagem apenas descrevendo o que você quer, grátis. Vem aqui no símbolo de mais, clica aqui em AI. AI Games. Texto para a imagem e descreva a imagem que você procura. Por exemplo, sei lá, gato bebendo suco de laranja. Você pode digitar em português, tá? Mas eu recomendo em inglês pra ser mais preciso, é mais fácil. Tá ligado? Escolha o estilo que você quer, a proporção, clique em criar, espera alguns segundos e... Tcharam! Porém, como um bom nerdola que eu sou, né? Eu vou digitar algo mais específico. Jotaro socando Naruto. Não saiu bem o que eu esperava. E se esse for o caso, você clica aqui em recriar. Enfim, você pode fazer isso com qualquer outra coisa. E caso você goste do resultado, compartilha com seus brothers. Caso você não conheça, o link do app está no comentário fixado junto com o meu código de convite, NerdZZ. Com esse código você ganhará de brinde, sem utilizações gratuitas, e ainda ajudará o canal, beleza? Então entra lá e se divirta. E é claro, deixa o like caso você goste do vídeo. E bora! Primeiro filme da lista é Daphne e Velma. Eu não assisti. Pois é. Nem eu sabia que existia uma versão live action e family friendly de Velma. Eu não sabia também, não. É tão ruim quanto. Lançado em 2018, esse filme é um spin-off. Ou seja, não é focado no Scooby-Doo. Até porque não tem Scooby, nem Salsicha e nem Fred. Então, por que isso existe? Uma das coisas que ambas se tornaram melhores amigas é através da... Aquilo ali é o poder do Inazuma Eleven. Interrap. Porém, quando Daphne é transferida para a escola de Velma, Daphne descobre que Velma, na verdade, é uma pária antissocial e insuportável. Quase igual à série. Porém, durante o decorrer desse tempo, elas acabam se deparando com estranhos acontecimentos envolvendo os alunos brilhantes do colégio, que estão sendo transformados em zumbis. E bom, esse filme é uma grande lavagem de dinheiro, não é possível. Ou, mais provável, uma tentativa fracassada de dar mais
protagonismo feminino ou até mesmo fanservice pra shippar as duas. Sendo que todo mundo sabe que a graça de Scooby-Doo não é só o Scooby e o Salsicha, como a equipe inteira junta. Sem a equipe, não funciona. Simples assim. E esse filme não faz questão nem de dar uma pista sequer se o restante do grupo existe nesse universo. A trama e o mistério do filme é sem graça, o roteiro é péssimo, mal escrito e os diálogos são cafonas e robóticos. Sem falar nos defeitos especiais, que parecem filtros de Instagram. Esse filme e a série da Velma deveriam ser usados como tortura. Agora valendo R$1 milhão. Qual desses venenos você escolheria pra ficar trancado numa sala assistindo por 48 horas? Aí, eu sinceramente escolheria a corda. Segundo filme da lista é Devilman. Devilman é uma obra muito famosa lá no Japão. Ganhou diversas adaptações. A mais recente delas é a da Netflix, que apesar do alto nível de apelação da animação cringe em alguns momentos. Mas tem uma música do Enigma que eu acho que a gente viu. A gente reagiu, né? Isso. A gente viu a música do Enigma. Tá, tranquilo, tranquilo. É uma boa adaptação. Porém, como todo mangá de sucesso, também teve um live action. E ele até tenta ser fiel à obra original. Mas, ainda assim, conseguiu cometer vários crimes. Na história, aqui do Fudo é um jovem tímido que, após se fundir com um demônio, se transforma em Devilman. Esse é o Devilman. Sim, essa coisa magrela, desnutrida e aidética. Cara feia do caralho, parece um dinossauro. E com esses efeitos especiais dignos de Os Mutantes da Record, dá pra ver claramente que esse filme teve um orçamento menor que a piroca dos japas envolvidas na produção. Que isso, mano? Eles colocaram os atores nível malhação nos personagens. O cara parece que tá ejaculando. Pois é, nessas horas nem a dublagem brasileira consegue fazer milagres. Pra vocês terem uma noção, esse filme é tão mal escrito que, assim, não tem o Ryo. Em um determinado momento da obra, é revelada a verdadeira identidade do personagem. Que é tipo assim, um dos momentos mais impactantes da obra. Só que aqui, ele joga essa informação no meio do filme, como se não fosse nada. Tá de sacanagem! Estragando toda a cena. A cena do Devilman derrotando o demônio da carapaça é super dramática no original, cara. É uma parada super difícil que o personagem tem que fazer e tal. Enquanto aqui no filme... É isso. Acabou. E pra colocar aquela cereja no bolo de bosta que é esse filme, ainda temos essa pérola aqui, ó. Bob Sapp se transformando em demônio. Esse filme é um nojo. E não é à toa que foi considerado um dos piores filmes japoneses dos anos 2000. Olhem isso, crianças. Olhem isso. Olhem a pura imagem da vergonha. O terceiro filme da lista é a trilogia dos filmes em live action dos... Trilogia? Tem três filmes. Cara, como? Como? Esse cara aqui é o do... É não, né? Mas é parece, né? Josh, parece, né? Parece o cara do Deck Josh. Sim, existe uma trilogia. Tá, eu sei que muita gente vai falar que esse filme não é tão ruim comparado à série da Paramount Plus. E sim, eu concordo, a série é pior mesmo. Mas como esse vídeo é focado mais em filmes e esse filme não escapa de ser ruim, ele vai ser falado nesse vídeo. Mais especificamente, o primeiro dele, lançado em 2011. Pois nele, Timmy Turner, que é interpretado pelo nosso querido Drake Capitão. É ele mesmo! Cara, mas como é que pode, é uma cara? Criança... Muito alta, né? Comparada às outras crianças, né? Por que que não coloca? Mario, coisa podre. Olha isso daqui. Não, olha isso, mano. Pois nele. Cara, por que que não coloca? Horroroso. Por que que não colocaram as outras crianças no mesmo naipe? Horroroso isso aí. Por que? É o tamanho desse cavalo interpretando. Timmy Turner, que é interpretado pelo nosso querido Drake, Capitão dos Mares. O Drake, o Capitão dos Mares. Tem 23 anos. E numa tentativa desesperada de não perder seus padrinhos, ele fica com uma síndrome de Peter Pan, se recusando a crescer. Ou seja, ele ainda mora na casa dos pais, se veste como criança e ainda está na quinta série. Vagabundo.
parando pra analisar, chega a ser bizarro. Não, fica pior que coisa horrorosa. O histórico do ator. Tirem as crianças de perto dele! Enfim, esse filme é uma grande vergonha alheia, mano. As piadas do desenho não funcionam aqui, elas ficam ridículas, os personagens parecem que estão cheirados de pó, e o Cosme e a Vamp em 3D, meu amigo, ficam feios de doer. E pra piorar, a dublagem brasileira colocou os mesmos dubladores do desenho, que não combinam em nada em personagem de carne e osso. Ele tem... demência? Mas enfim, isso só mostra como a Nickelodeon chegou ao fundo do poço com esse desenho. Que espremeu até não sobrar mais nada. Death Note. Sim, uma das obras mais fáceis para adaptar em live action, principalmente porque não necessita de muitos efeitos especiais. E mesmo assim, a Netflix conseguiu cagá-lo completamente. Lançado em 2017, a premissa ainda é a mesma. Tem um Light, ele encontra um caderno e mata pessoas. E aí aparece um tal de L e vai atrás dele. Beleza, até aí tudo bem, né? Mas de resto, é tudo diferente. Tudo que a gente ama na obra original, nesse filme, ele destrói. Pois além do país e da aparência, a personalidade dos personagens são totalmente mudadas. Já que Light, que nesse filme se chama Light Turner... Que ao invés de ser um estudante frio e calculista, ele com é o objetivo de ser um deus de um novo mundo, livre de injustiças e impunidades, nesse filme, ele é apenas um estudante fracassado, idiota e medroso. Oi? Fracassado. Foi o que eu fiz com minha vida, Jesus. Que na primeira oportunidade revela seu maior segredo. Death Note? Esse nunca é o Light. O que é isso? Não posso dizer. Ok. Quer mesmo saber? Tudo por uma buceta. Inicialmente, até usa o caderno para motivos pessoais, como, por exemplo, vingar a morte da mãe dele. Mas depois, meu filho, ele apenas vira uma cadelinha da Misa, que nesse filme se chama Mia Sutton. E é isso aí, ela estala os dedos e o otário faz tudo que ela manda. Pra você ver como os papéis estão invertidos, né? Se antes você ficava com raiva do Light por ele ser um psicopata maníaco, nesse filme você sente raiva por ele ser um burro gado do caralho. Pra você ter uma ideia, nem o Rio que eles acertaram. Pois ele que deveria ser apenas um telespectador que assiste o circo pega fogo de camarote, ou seja, neutro... Não, ele fica influenciando a cabeça do Light pra matar. É verdade. Vai, Light, mata ele ali, ó. Mata esse aqui também, ó. E o L desse filme, hein? Ó, tá idêntico. Daí surgiu esse meme até. Mas falando sério agora, esse L consegue ser o oposto do L original em todos os sentidos. Tem uma cena que ele pega uma arma, sai apontando pra geral, dirige uma viatura e sai atropelando tudo. Esse é o L, mano. Totalmente descontroladaço e maluco. Isso sem falar, claro, nos clichês americanos que eles adicionaram nesse filme, né? Nerd sofrendo bullying? Confere. Um monte de cena em câmera lenta? Confere. Música genérica de filme americano? Confere. Cena de sexo? Confere. Violência exagerada? Confere. Parece até um American Pie pra emos. Quinto filme da lista é... Não assisti, eu não vi. Sim. Filme esse que só existe por causa do Brasil, pois é o único lugar do mundo que ainda se lembra da existência desse pássaro endemoniado. Valeu mesmo, Record. Você é a culpada desse filme existir. O que eu fiz, desgraça? Lançado em 2017, o filme mostra nosso pássaro encapetado, infernizando a vida de Lance Walters. Até que foi uma boa referência de Walter Lance, um advogado imobiliário que tenta construir uma luxuosa casa no meio da floresta e lucrar com sua venda. E é isso, o filme do Pica-Pau se resume a ele infernizando a vida de qualquer um que chegue perto do seu habitat natural. E se você acha que nesse filme você vai encontrar aquele Pica-Pau politicamente incorreto, travesso, que era irritante, mas tinha uma carisma, tinha um humor criativo e boas sacadas... Não! Aqui você vai encontrar aquele humor genérico e preguiçoso de filme da Sessão da Tarde. Pra vocês terem uma noção, o filme nem foi lançado nos cinemas norte-americanos. Foi lançado direto pro DVD, que é onde os filmes ruins são lançados, né? E a Universal, que não é boba nem nada, viu que o pássaro é um sucesso por aqui e falou: ah, foda-se, faz qualquer merda aí, pega uma celebridade brasileira, vende um plot de merda com uma das que ninguém se importa. É a Tyler Island, o nome dela. Eu não conheço, mas falando a cada 15 segundos, os vilões atrapalhados com cara de mal e pronto.
Acho que é melhor correr. E por último, vamos falar de um... Esse daqui é uma bomba, tá? Eu não assisti, mas a gente viu o trailer em live. Eu fiquei assim, mano, isso daqui não é Cavalo Zodíaco, não é. Mano, olha isso. Mais recente, que é Os Cavaleiros do Zodíaco, Saint Seiya, O Começo. O Começo e o Último, pelo visto, né? Pois esse filme é uma das várias tentativas fracassadas da Toei de fazer a franquia ser um sucesso no mercado norte-americano. Porra, Toei, você não cansa de perder dinheiro? Vamos travar essa luta em outro lugar. Como quiser. Este lugar é bom. Não tem pessoas nem animais por perto. É como eu disse, o americano tá cagando pra Saint Seiya. Lançado em 2023 e produzido pela Sony Pictures, na história, Seiya é uma adolescente órfã que passa boa parte do seu tempo lutando em... rings de MMA clandestinos. Realmente, isso é muito Cavaleiro do Zodíaco. Confia. Enquanto procura por sua irmã sequestrada. Quando uma de suas lutas lhe desperta o seu cosmo, Seiya se vê jogada em um mundo de guerreiros lendários, onde a reencarnação da deusa Atena precisa de sua proteção. Mas se você acha que vai ver alguma coisa relacionada fielmente ao anime... Ele é o Cassius? Esquece. Pois, como eu disse, esse filme foi feito por público americano. Então eles adicionaram um monte de coisa nada a ver, baseado naquela animação 3D chechelenta. Nossa! Da Netflix. Como por exemplo, tiroteio. Mano, mas não sabia que era baseado nessa animação, porque essa animação é horrível também. Amor, sem putaria. Tem uma parte, galera, vocês vão concordar comigo, se não é putaria. Mano, o Seiya conversa com a tampa do bueiro. Ela fala com ele? Ela fala com ele, a tampa do bueiro fala com o Seiya. Por quê? Não sei! Ela tem vida própria? Tem. A tampa do bueiro? Ela é tipo a entrada. Ah. Mancho. E tipo assim, mano, eu acho que é 10, 15 minutos pra... É porque ele saiu do lugar do torneio e aí ele não podia voltar porque a tampa não deixou. Mano, é uns 10 minutos ele tentando voltar. Que coisa ridícula, mano. Pelo amor de Deus, cara. Aeronaves voadoras, explosões para todos os lados e... cavaleiros ciborgues. É. Eu tô cego! Tô cego dos olhos! E ainda inventaram todo um plot merda, onde a Atena é uma espécie de... fênix negra. Aliás, dá pra perceber claramente que o final desse filme é uma cópia mal feita do final de X-Men 3. Só porque a Jean Grey... tá nele, né? Uma homenagem, talvez. Mas, enfim, transformaram a Atena em uma entidade adormecida dentro da Sayori que, se acordar, vai destruir não, a humanidade. Mentira. Não, mentira! Mentira! Eu não sabia disso! Vale. Não! Não é possível! Esse é o enredo do filme? Caraca, mano, ainda bem que eu não assisti isso, né? Nada a ver com anime. E se ela é uma bomba atômica ambulante, qual é o sentido de ter cavaleiros protegendo ela? É como ratos protegendo uma ratoeira. Sem falar, né? Que o desenvolvimento do Seiya com a Sayori é patético. Os dois começam se odiando, Seiya não quer proteger a Sayori. Não quero nada. E aí, do nada, no meio do filme, depois de uns diálogos bobinhos aqui e ali, ele se apaixonou, já tá protegendo ela, já tá com a armadura. A vilã do filme, a Gunrad, que eu nem sei pronunciar direito, que nem deveria existir, que é uma versão feminina daquele vilão tosco da animação em 3D. No filme, ela é a mãe de Sayori. Ela fundou toda uma organização do mal, pois ela acredita que Sayori é uma ameaça para a humanidade, que ela tinha um poder incontrolável que, inclusive, feriu gravemente os braços dela. Por isso, ela passou anos da sua vida caçando a própria filha para destruir o poder de Atena dentro dela. Tudo isso para chegar no final do filme, quando ela estava perto de concluir seu objetivo... não quero mais. Não quero nada. Mudei de ideia. Agora eu amo minha filha. Isso tudo depois de ter matado sei lá quantas pessoas. E o Iken? Coitado. Um dos personagens mais prediletos da franquia, que tem um puta passado, uma puta história e uma puta mãe. Não, isso não, pera. Não. Como se não bastasse ter que usar esse balde que mais parece um cos pobre de Magneto, no filme ele foi rebaixado apenas a um mero capanga. Acredito no que eu ouvi. Não acredito.
acredito no que eu vi. Além de que o filme ignora uma das principais características da obra, que é o melodrama. Agora, por que você acha que Cavaleiros fez tanto sucesso por aqui, hein? É porque o bagulho parecia uma novela mexicana de tanta desgraça e carga dramática que os personagens sofriam. Era personagem arrancando o coração do outro, mutilação pra todo lado. Enquanto aqui, parece um filme de ação genérico que passaria na temperatura máxima. Agora, você pode ignorar tudo isso que eu falei. E se apegar a meras lutinhas e cenas de ação que esse filme tem. Pois fora isso, esse filme não tem nada. Não tem vida, não tem alma e muito menos Cosmo. É isso, vou ficando por aqui. Cosmo. Cara, eu não sabia. É muito filme ruim, né? Era né, baseado na animação que já é horrorosa. Eu nem sabia que tinha animação. Te tem. Mano, assim, galera. Esse aqui da Velma também, cara, pelo amor de Deus, horroroso. Assim, de todos esses, eu sou mais fã de Cavaleiros Zodíaco, tá? De todos esses que passaram aqui. Então, isso aqui é uma vergonha. Mano, esse quem foi que aprovou isso? Pelo amor de Deus. Cara, eu lembro que quando eu assisti a animação do... Cara, o problema... Mano, eu não entendo. Eu tenho certeza que essa galera daí, tá? Que faz o anime... Mano, eu tenho certeza que elas... Mano, se não fizer isso, tá errado, tá? Eu tenho certeza... Eu acho que é pra fazer isso certo, né? Porque, mano, bora ver aonde é que tá dando mais certo. Mano, tudo aqui explode. Tudo. Coreano aqui explode, japonês aqui explode, americano aqui explode. Desde que seja bem feito. Exatamente. Tá? Lá nem explode tanto, a galera nem compra muito lá. Aqui, mano, a gente adora. Porque a gente não tem muita animação brasileira, a gente não tem muito isso. Então, o de fora, quando chega e é bem feito, a gente abraça. E aí. O japonês sabe que o Brasil gosta. E aí, vamos fazer pra americano? Cara, não, mano. Eu acho que é tipo assim, a galera compra tudo, então vamos fazer de qualquer jeito. Aí sai isso aí. Mas eu não imaginava que a animação... O filme era baseado na animação que foi horror. Na animação, o skate... O C anda de skate. Mano, o C é o bad boy. O C é o bad boy. Aí eu fico assim, cara, esse daqui é o Seiya? Mano, não tem nada a ver. Aí vão fazer o que não, vão fazer o filme. Vão fazer o filme aqui do seriado. Ai, cara, meu Deus do céu. Mano, deixa aí nos comentários que pra você, qual foi a pior. Mano, pra mim foi o Cavaleiros do Zodíaco, tá? Porque eu sou fã muito. Então, de todas as outras, eu acho que quem for mais fã de Scooby-Doo vai falar da Daphne e da menina. Então, mas deixa aí se você também é fã dos Cavaleiros e não gostou muito, tá? Eu nem assisti e nem vou. E agradeço muito ao Vício Nerd por ter feito esse compilado. Mano, é muito bom, tá? Todo esse trabalho, eu sei que vocês pedem. Mano, a gente vê muito do Serginho, do Vício Nerd, do Viajante Galáctico. Mano, vocês estão com pra gente, tá? Então desde já agradeço. Porque Valeu, sanidade, nossa, é mantida, tá? Obrigado, mano. Então, galera, se tiver outro vídeo, ou do Viajante, ou do Vício Nerd, ou de outro canal... É só deixar também aí nos comentários. Show, galera. É isso, estamos ficando por agora e... Até a próxima.